Horcrux não pode controlar o martelo, o Larog. Ele vai destruir Alta Montanha, não conquistá-la. E aí ele pediu pra eu montar na grana dele. Rock esmaga! Sabem que estamos vindo agora. Espero que nossos aliados possam ocupar as forças principais deles por tempo suficiente para que nós completemos a missão. Entre nos barris! Eu vou segurá-los aqui, depois encontro vocês rio abaixo. Onde você está escondendo sua comida, verme? Por favor, você já levou toda a nossa comida. Vasculhem tudo! Esses camponeses andam escondendo rações do exército. Quem não luta, não come. Thank you.
Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Thank you.
os vermes! Erga-se! Se eles completarem esta invocação, nossa passagem para Dargru ficará bloqueada! Lá vem ela! Naraxas se deliciará com seus ossos! Longe demais.
tempo. Temos que atacar Dargru agora! Os Taurens acreditavam que você estava destinado a tomar meu martelo! Patético! Deixe que venha! Testemunhe o destino dos que se opõem! Aquele digno de blandir o poder de um titã! Posso partir este mundo em pedaços, mas não vou permitir que vocês tomem meu martelo. A terra se contorce e ruge às minhas ordens. A montanha roerá seus ossos.
A montanha roerá seus ossos. Montador e forjador deste mundo! A montanha roerá seus ossos! Eu reforjarei este mundo como bem quiser! Já vai começar! Sim! Tente já tomar um martelo de mim! Eu sou o montador e forjador deste mundo! Preciso chegar mais perto. A montanha roerá seu sol. Está fora de alcance. A montanha roerá seus ossos. Está longe demais. O poder de Kazgoroth flui por mim!
contorce e ruge as minhas ordens. A montanha roerá seu tronco. Roerá seus ossos. Chegou a hora de acabar. A montanha roerá seus ossos. Montador e forjador deste mundo! A montanha roerá seus ossos! Preciso chegar mais perto. Está longe demais. A montanha roerá seus ossos! O poder de Kazgoroth flui por mim! A montanha roerá seus ossos! Como é possível? Eu fui escolhido! Está feito, heróis. Com Dargro morto e o martelo recuperado, os Trogbares estão vencidos. Agora começa a longa tarefa de reunificar nossas tribos. Mas o equilíbrio está de volta à Alta Montanha. Até mais!